E aí, minha velhinha, primeiro ensaio da Junina Santa Fé na temporada 2024. E esse ano de uma forma super diferente. Não vou estar participando dançando. Corta para o São Júlio. Vou não, gente. Sério, de verdade. É, desse ano vai ser de uma forma totalmente diferente. Vou estar fazendo parte do marketing da quadrilha. E é isso. Vou mesclando os conteúdos da quadrilha junto com os vlogs aqui no YouTube pra vocês. E a gente espera que seja tudo lindo, né? Vai dar muito certo. E é isso. Olha quem tá aqui. Mulher. Olha, eu não vou dançar não, pra deixar claro, viu? Não tô doida não. Gente, eu acabei de receber minha camisa perna, eu trouxe minha bolinha e agulha. Porque aqui sempre meu braço é uma coisa 12 anos, aí fica bem folgadinho. Essa bichona aqui ridícula, vai vir toda sublimada mais tarde. Aguarde! Mostra ela. Vem cá, aí agora tu vem pra cá pra gravar teus conteúdos? Não! Não, eu vou falar com a direção. Vlog da Miguel. E é isso, gente. Aguardem os próximos capítulos. Camisa apertada. Brrr. E é isso. Então, acabou que eu vivenciei os meus dois primeiros ciclos de 4 anos. Veio a pandemia. Eu retornei. Eu precisei me ausentar. Serpa já tá ali, minha gente, dando com São João, né? Uma boa palestra com a quadrilha. Quem conhece, explicando como gente, é que vai ser o sabe que eu tava tá aqui essas ridículas. Coordenação de eventos em Satuba, na Secretaria de Cultura de Satuba e na Secretaria de Cultura. Super, mas fica assim. Pele que com Milano. Lindsay da Bahia. Agora a bicha chega atrasada pra isso, ó. Mostra aqui. Não para, é fera. E aí, mostra o close. Vem pra cá pra luz, pra mostrar. Mas. Minha gente, a reunião acabou de ser finalizada. O pessoal já vai agora começar a se arrumar. As bichas vão se montar. Ou então almoço mesmo. Uma coisa, pausa. Todo mundo olhando pra mim, tá vendo? Aí agora só os casais renovando o contrato, é. Ah. Olha aí a tia Fernanda. Eu vou arrebentar você. E aí, Carla Fonseca? E aí? Bom, amiga. Sim, mulher, me conta qual foi o conceito de hoje, qual é a proposta de hoje? Vem pra cá pra assim, Luiz. A proposta de hoje, assim, não é uma coisa que eu tava formada, né? Mas eu nem preciso fazer muita coisa, porque só de roxo eu me garanto, nada eu só vou me garantir bem mais. Eu só digo que 2024, aguarde, que é um ano de evolução e é uma coisa bem infinita. Mas se organize, mulher, porque a senhora é arrumadinha, mas a senhora é doida. Aí deixa o povo fazer uma oração. Mas eu vou sentir falta da minha maior, me deixa em paz. Olha, isso demorou tanto. Olha a nuca dela, como tá. Mostra a nuca. Vira as costas. Olha aí a foto da diretoria pé. Vai agora tá ali, a cambada todinha foi almoçar, ninguém me esperou, me aguarda. Vai afiado. Olha, as bichas já é feia, debaixo do sol, é que fica medonha. Ou se porque tu focou em mim, Miguel. Ô, baby, me diz o conceito. Belo. Me diz o conceito. Mulher, Belo, canta aí uma. Se puxar, vem um pedaço na mão, viu, baby? Vem não, vai fazer o teste, meu amor. Puxa, puxa, que vem um pedaço na mão. Vai, vai, vai. Toque químico, bi. Ah, não, tá bem. Ah, tá bem com aquele que tá. Só a senhora faz o cara da Bahia. Agora seu cabelo tá mal pintado. Olha, gente. É, tá. Olha, essa aqui é a lista da Bahia. Essa aqui é a baby da Bahia.
E aqui, ó, o prato de uma pessoa educada, tá vendo? Agora só o prato da Cindy. Nossa, eu tava prazer nem que eu vi lá o buffet. O meu tá espalhado. O meu é de bariátrica. Ó. O próximo, mulher. E as maiores já estão aqui, ó, se produzindo pé. Vai entregar hoje. Qual a paleta das sombras? É vermelho e verde. Ah, uma coisa bem natalina, né? Aham. Olha, drag não pode comer não, viu? Tem que se desmontar pra comer, pode mastigar não. E aí? Eita, cara dando a palma. Oi, e a produção Machado de Betânia Borges. Vai entregar no costeiro. Ela entrega. Que entrega, é bem. Olha, tudo esperando pra você. Tô esperando o que dentro do banheiro? Nada, olha! Eu acho que tem taxação. Gente, eu mesmo vou ajudar a Usa a fazer o cabelo dela. Se cair mais tarde no ensaio, a culpa é totalmente minha. A proposta do penteado é Maria Bonita. Corre mais. Ela é famosa, viu, gente? Ela tem toda uma formada por 5 pessoas. A equipe. Tá com meio banho de piscina, as meninas estão todas se arrumando, porque já já vai começar o ensaio, pra mais tarde elas estarem todas montadas. Não era tu que ia sair da quadrilha? Parar de dançar. E aí o rosto? Chata. Comendo lá que tem. Vamos, talento. Vamos, talento. Sim, sim. Só depois do ensaio. Lá sabe, né? Thank you.
estado da rainha gay, como é que ela come. Isso aqui, horror. É isso, é a imagem da Junina. Meu Deus, que queda. Um socionamento, Olha só, Santana Ponto Negra representando o pé. Ele virou. Eu acordei, meu cabelo tava desse tamanho. Porque a senhora é tão cínica, hein? Porque a senhora é tão cínica, hein? Ele disse que não vinha. Quem disse que não vinha? Você. Eu vim pra prestigiar. E foi porque você tá com o microfone. Esse mega evento lindo. Pra dar um oi à galera. Aham. E o mapa? Olha, ver o dia todo em Wadis, Davi, não sei o que, Tô na frente ainda. Tá não. Ela se engana. Abdominoplastia. Tira o fone! Tira o fone! É um conceito primavera ou como verão? É? Né? E... Gente, como nessa a quadrilha tá nova, cheia de gente. Xoxô, a multidão. Uai, eu vi em cima da mesa. Olha, Davi mandou fazer a formação, suas espertas, repara. E aí, garantindo, não foi, querida? Super, super, ultra, mega blaster. Sua carreira. Podem ir descendo. Vão se organizando que depois eu vou montando as filas, tá? Pra ficar tudo igualzinho. É filas de 8? 6, querida. Filas de 6, viu, Nicolas? Filas de 6. Fila de 3. A galera do apoio, os homens. Os bo... Tem boy? Tem? Isso é muito roxo. As bonecas. Pra ajudar é demais, o bicho. Painel da Amazônia. Natural. Eu achei que eu não contei. Você tá roxo hoje? Então, existiu. A gente vai falando de roupa pra gente sair lá. Você tem mais todo mundo? Ah. Que isso, hein, mulher? Suspensório, é? Claro, pra não cair. É incrível. Saia e cropa. Oxe, por que vocês estão aqui, é mesmo? Acho que humildade, pensou na humildade. A Marília pensou na humildade. Tá vendo, Nicolas? A Marília pensou na humildade, tá lá atrás e você é aqui. Hã? É o que, amor? A Marília fechou na humildade e a Nicolas tá aqui guardando o caixão na frente. Ela tá onde, ela? Na terceira meio. E aí? Mas daí que? Na frente tem quantos casais? O Davi pediu pra fazer 6, mas já tem 9 filas. E vai pra 12 daqui a pouco. Davi! Eu vou pedir muito, muito aos antigos, principalmente, porque como se conhecem, a anarquia se torna mais fácil. Os novatos geralmente ficam mais tímidos no primeiro dia. Então, aos antigos, eu vou pedir a ajuda de vocês. Porque vocês podem até aprender mais fácil, mas tem uma galera que vai ter uma certa dificuldade. Não estou dizendo que o meu fato não tem dificuldade, pode ser que alguém já pegue só de olhar. Mas a gente vai precisar um pouquinho da conversa de vocês para a gente conseguir se concentrar e fazer um trabalho rápido e ficar um material bonito no final do ensaio, tá? Ana! Vamos lá, que vai pro vídeo para o Instagram. Vem aí, viu? Qualquer dúvida, gente, levanta a mão, que aí a gente vai se dividindo. A Pepe aprendeu, levantou a mão, a Pepe vai lá atrás e ajuda, o João levantou a mão, ajuda, e as meninas também, Cacau. Tira o fone, Soraya, tira o fone. Vai lá pra trás, tá bem com o fone de ouvido. Minha gente, isso aí tá rolando bem aqui, eu jurava que eu ia sentir, tipo assim, bem mais alto, ele tá dançando, sabe? Mas eu tô feliz, Pepe. Vocês vão fazer um gancho. Tô triste, não tô arrasado. Não só o barulho do show. E tá tudo, me ajudando a gente na quadrilha. Acho que tem mais de 50 casais. Deixa eu guiar. A Soraya tá ali, ó, delirando o pé, repara. Ó, bateu, atrás, puxa ela e gira. Toda vez que o Davi vai chamar ela pra fazer a coreografia, ela erra pé. Ó, troquei. Alongada, né?
2, 3, 4, 4, 5, 6 e 7. Mi! Passa. De novo. 1. Louca, louca. Tô todo o pessoal do marketing. Direção, cachorro, esperei. Como é a história? Manhã, chega no ensaio. Eu tô desde 8h30, fui a primeira. 360, o giro 360. Meu Deus, a bicha é bonita, mas ela é desgraçada. Olha como ela tá ridícula. Saia da minha vida! Agora pra aqui, como é que a noiva tá? A noiva intacta. Tava mostrando a Rian e mostrando você. Eita, ela bicha, tá ridícula. Eu tô igual a ela. Não, mesmo. E já estamos aqui na Praça da Faculdade. Esqueci de finalizar o vídeo no ensaio. Estou aqui do lado de Hanna Lampião. Sabe? É de repente, nada, aleatória. Essa é a Hanna, né? Que vocês conhecem hoje. É, ó. A rainha gay de Alagoas. Porque é vocês não viram minha produção, tava belíssima. E é isso, gente. Depois de algum tempo, ela já vai pegando assim, espontaneidade, sabe? Aí já fala assim, muito natural. Do meu outro lado temos Ni. Ainda belíssima, com a base da Kiko Milano. E é isso, na frente, super, super. Ela tá arrasada hoje. Só existindo esse nome. Gente, o nome dela é Alissa da Bahia. E ela entregou super na frente, com a Thali. E é isso, encerre meu vlog. Vem aqui, por favor. Beijo, gente. Fica pra uma próxima agora, esse rostinho aqui, nessa telinha.